Fala aí, galera do canal Perfume Suco de novo. Moisés Maciel No vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês um perfume novo que vocês me pediram nos comentários e finalmente chegou aqui para mim, o Wild da Zirconia, essa marca árabe que veio com muita força para o Brasil, trazendo uns perfumes bem legais, bem interessantes, que vale muito a pena a gente conhecer. Esse aqui é só o primeiro que chegou para mim, em breve vai ter mais. Fica comigo que depois evento eu vou te explicar. Bom, se é a sua primeira vez aqui, vai ali embaixo, se inscreve no canal, dá aquele like bem bacana, pode comentar à vontade porque eu leio e respondo todos os comentários de vocês. Posso até não conseguir responder no mesmo dia, mas daqui a pouquinho eu vou chegar no seu comentário e vou responder, nem que seja um joinha eu deixo para vocês. E a prova disso é esse perfume aqui que foi pedido por vocês várias e várias vezes. Não só o Wild da Zircone, mas toda a linha dessa, dessa empresa árabe. Que está chegando no Brasil com muita força, com perfumes com preços realmente bem bacanas, mais baratos que a maioria dos perfumes nacionais. E são perfumes que têm inspirações em perfumes muito famosos, mas que entregam uma qualidade bem grande. Assim, apresentações bem trabalhadas, sofisticadas mesmo. E boa performance, inspiração em perfumes famosos. De fato, não são assim inovadores, né? porque são perfumes inspirados mas com muito boa qualidade, muito boa performance e um custo-benefício bem interessante. Como esse canal aqui fala de custo-benefício todas as vezes, é claro que a gente vai ver bastante da zircônia por aqui nas próximas semanas. Perfume bem interessante, vale a pena a gente falar sobre ele. E vamos começar com a pirâmide olfativa, que eu não vou falar inteira, porque é a mesma pirâmide do Dior Sauvage que todo mundo já conhece, com uma vantagem. O Sauvage é um outro toalete e aqui... No Zirconia Wild a gente tem um Ode Parfum, beleza? Vou pegar aqui as anotações e as principais notas que você vai sentir com mais destaque aí no seu olfato, tá? Na saída, o combo principal, aquele que a gente conhece, de bergamota e pimenta preta, e no caso do Wild foi o perfume que eu vi reproduzir melhor esse acorde bem intenso, bem afiado de pimentas que o Sauvage tem. Mesmo nos contratipos nacionais mais famosos, esse acorde de pimenta. Ele vem sempre junto a pimenta preta com a pimenta rosa, que dá uma arredondada, uma amaciada, porque a pimenta rosa ela é mais macia, ela é mais tranquila do que a pimenta preta, que é mais ardidinha. Nesse perfume, eles separam. Então, a pimenta preta vem antes e a pimenta rosa vem no coração do perfume. Isso faz a saída do Wild ser muito mais similar com a sua inspiração no Sauvage no coração do perfume claro pimenta rosa como eu acabei de falar lavanda gerânio e a resina de elemi que é uma parte importante do sovage tradicional que vai fazer aquele enganche né com a base de ambroxan e ambroxan que está nesse perfume aparece com forma muito clara bem destacada e é a nota principal a nota mais importante desse perfume e aqui uma diferençazinha que eu achei assim um pouco mais perceptível dele para os contratipos nacionais e também do próprio Sovage, a questão do Musk, que aqui é um pouquinho mais intensa, você sente com mais facilidade. Não descaracteriza o perfume, mas dá um pouquinho mais de conforto, fica o um perfume mais fácil de usar, não fica tanto aquele cheiro de sabão em pó que o Sovage tem de forma bem mais intensa. Aqui está bem mais amenizado com o Musk mais intenso. Mas é um Musk bem tranquilo, não é nada muito animálico, muito desafiador bem fácil de usar. E com relação a ocasiões de uso, é um perfume para você usar todos os dias, para você usar no trabalho, para usar na academia, na prática esportiva, as mesmas aplicações que o Sauvage tem e é um perfume extremamente versátil. No clima do Brasil, onde é muito quente, com certeza é uma dica bem valiosa. Com relação à performance, uma projeção excelente, bem intensa, bem viva na pele de duas horas, de um perfume bem chamativo que vai te garantir elogios com muita certeza e a fixação dele é ok, é boa, não é espetacular mas é boa, é uma boa fixação de sete horas para um perfume que custa pouco mais de R$100 reais é um número realmente bem interessante. É um perfume fresco, um perfume fácil de usar, com dias muito quentes vai combinar. Melhor ainda porque ele tem esse toque do termo ativado né? O perfume com a pele aquecida, com o um ambiente mais aquecido Ele expande ainda mais, ele chama mais atenção Então é um perfume de verão que combina muito bem com o clima tropical aqui do Brasil Ótima performance e uma apresentação, como eu disse, muito bonita Quem aqui já conhece um pouquinho mais deve estar reconhecendo esse frasco né? Pois é, o design é parecido com o Black Orchid de Tom Ford, né, o perfume favorito do Michael Jackson. É a mesma apresentação, assim, né? Design do frasco, mais larguinho, fininho aqui do lado. E essa tampinha estriada do borrifador. Borrifador que eu achei muito bom, tá? Não há nada assim, nossa, que incrível, mas é bem honesto, bem competente, sabe? Não é como os da Eldora, que são uma névoa mais fininha. Eu acho os borrifadores da Eudora os melhores do Brasil. São mais tipo os que a Natura usa. Com a vantagem de não gotejar, alguns da Natura gotejam bastante. Saída é o Dior, é, é muito parecido com o Sovage. As pimentas, bem destacadas, já aparece a lavanda gradualmente. E o Obroxan não vem na saída. Ó. Você percebe muito facilmente, é o combo mais focado nas pimentas. Que é essa saída mais picantezinha, mais ardida, que ele tem, combinando. A bergamota. Ele não comete aquele erro que muitos contratipos nacionais cometem de trazer o Ambroxan na saída do perfume. Muito interessante, ótimo desempenho, ótima apresentação, ótima qualidade e esse perfume aqui você encontra com garantia de originalidade na BM Imports. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link das redes sociais para você ir lá chamar o seu vendedor, porque o atendimento deles é pessoalizado. Por que, que eu gosto de deixar esse contato para o pessoal ver? Pessoal, tem muito perfume falso na internet. E esses perfumes que não são tão famosos, como o caso da Zirconia, são os perfumes que estão no foco da falsificação. Porque o pessoal falsificar um Bleu de Chanel, todo mundo já sabe identificar o que é um Bleu de Chanel falso e um verdadeiro. Então, esses perfumes que ainda não são tão o hype, estão no foco. Então, não é por causa de 10 ou 15 reais que você vai economizar comprando lá no seu aplicativo que vai fazer diferença se você receber um perfume falsificado. É bem complicado, eu já comprei perfume na internet e já recebi perfume falso, já falei isso aqui para vocês, então não faça essa economia burra de economizar ali 10 reais e comprar um perfume de procedência duvidosa. Procure lojas de verdade com suporte e com pós-venda. Não mostrei a caixa para vocês, caixa muito bonita, cheia de marca de dedo aqui, olha só, o youtuber nem limpou a caixa, que chupada de bala que eu dei aqui. Bom, OK. A caixa está aqui, muito bonita, protege muito bem o perfume. Ele vem aqui, ó, com a sobrecaixa por dentro e mais essa forração em cartão e as proteções laterais, né? Perfume original importado de qualidade. Eu estou falando de coisa boa aqui, tá, pessoal? Apesar de ser um perfume barato, o Zirconia Privé tem perfumes de excelente qualidade. O Wild é um ótimo exemplo disso. Passa ali na BM Imports, garante o seu, que estão com um lote novinho que acabou de chegar lá. Todos eles nacionalizados, verificados, perfumes originais de verdade para vocês, dessa marca árabe que chegou muito forte aqui no Brasil. Gostou do conteúdo? Volta de novo aqui amanhã, 11h30 da manhã, que vai ter mais um vídeo com dicas sobre perfumaria. Muito obrigado, até uma próxima e tchau.